Podes passar. Está muito. Podes andar. Bonito. Olha o teu telefone que tu dizes que não presta para nada e que não grava. Não, eu a nível de vídeo é muito bom. Fotos é que eu acho que é. Estou aqui não sabes. Não. Especial. Ligamentos. No, thank you. Que gorda. Estás a rir? Está gravado para a posteridade. Oh,
Não está. Não é? Estava a dizer, ainda bem que escolheste este caminho, porque esta árvore aqui de frente é um show. O porte da Terra Nostra. Nos Açores. Acho que é em cima. Por onde tu quiseres. Estas azuis estão vivas. Thank you.
Não, pode. Vai andando, vai andando. Thank you.